Eu tava aqui vendo uma série e aí eu peguei no sono. E aí eu acordei com um barulhinho do meu celular. E aí era um bug, gente. O bug sempre manda uma mensagem tipo: ah, o jogo começou. Mas ele mandou, tipo, uma mensagem muito estranha. Que é isso daqui, ó. Vou colocar na. O editor vai colocar aqui na tela, né? Pra vocês verem. Tipo, não entendi o que significa. Tá tarde. E não faz sentido, gente. Tipo assim, já tá mais tarde do que o normal, do que quando começa o jogo. Eu não sei se é trollagem dos meus pais, eu não sei se é trollagem do bug, eu não sei nada. Mas eu tô gravando aqui pra registrar pra vocês, né, gente? Mas nem sei o que tá acontecendo, essa mensagem estranhíssima que o bug... Não sei nem se é bug. Ai, gente, eu vou aproveitar e beber uma água, então. Vou registrar aqui tudo pra vocês, vou contando tudo, porque... Não sei, nem o que que... Ah, minha água não tá aqui. Eu devo ter levado lá pra baixo. Bom, vou descer então pra pegar uma água, né? Provavelmente estão dormindo. Vou ligar minha lanterna pra ficar melhor. Certeza que eles estão dormindo. Nossa! Aqui tá tudo escuro lá no quarto deles. Eita, vou descer aqui então. Ai. Oi. Vamos fazer barulho. Gente, eu não sei. Não sei se pra vocês é assim também, mas eu... Mas... Quando eu vou descer... Ai, gente, que susto. Pensei que tivesse alguma coisa. Como eu tava dizendo pra vocês... Ai, gente, eu me assusto com o nada, porque... Eu tenho um pouquinho de medo de escuro, né? E vir aqui sozinha... Ai, me falar em escuro, eu vou acender uma luz aqui, né? Acho que vai ser melhor. Ai. Ai. Pronto. Vou pegar minha garrafinha. Minha garrafa e vou voltar. Não, peraí. Melhor, eu vou procurar ele aqui no jardim. Ele sempre fica aqui. Ele deve estar aqui. Ai, eu acho que o banco tá aqui, gente. Ele sempre fica ali naquela cadeirinha, mas não dá pra ver porque tá batendo muito reflexo. Ai, será que eu abro essa porta? Mini! Ai, coitada! Eu acho que meus pais trancaram ela lá sem querer. Ai, coitada. Vamos subir, Mili. Vamos. Ai, tadinha de você, Milica. Vamos, vamos. Vem, bebê. Gente, eu tô com medo. Será que o bug entrou? Ai, que barulho é esse? Meu Deus do céu. Falo pra vocês, eu não consigo. Gente, que isso? Ai, eu não gosto dessas coisas. Meu Deus do céu, gente. Ai, os barulhos.
atrás de você, Lu. Lu, por que que você ainda tá acordada? Mami, eu tava só terminando a série, eu tava assistindo a série. Eu tava só terminando o episódio da série, mami. Lu, tá muito tarde, amor. Toma o seu banho e vai dormir. Mami, você não sabe o que aconteceu. O quê, Lu? Você trancou a Millie pra fora de casa, mami. Ela ia passar a noite inteira lá fora. Eu? Não, Lu, muito estranho isso. Ela subiu comigo e seu pai já tava deitado. Não, então meu pai desceu pra fazer alguma coisa e trancou a Millie lá fora. Ela tava lá fora. Aí na hora que eu abri a porta, ela foi desesperada a correr, tadinha. E ela ficou procurando alguma coisa na casa, cheirando tudo. Ai, Lu, não sei. Muito estranho isso. Porque seu pai já tava deitado antes de mim. Ele não ia levantar, nem ir pra fora, Lu. Só fui beber uma água, gente. Bom, tudo isso aconteceu porque você ainda tá acordada, Lu. Por favor, encerra rapidinho essa série e vai dormir. Tá bom. Aliás, por que tá gravando, né, amor? Põe ali então. Chega de gravar. Você tá gravando vlog? Não, é que o bug... Deixa pra lá. Bug! Bug! Descer, pessoal. Ai, tô achando que ele tá vindo aqui. Ele desistiu. Ai, o Bug desistiu de vir aqui. Ainda bem. Ele tá abrindo outra porta. Ai, será que eu consigo olhar daqui? Será que eu consigo ver alguma coisa? Ai, começou a desajeitar. Ai, Bug! Não! Ai!
Que isso? Ai, que isso? Não, não, Buck! Buck, não, mexe, mexe! Mexe! Não, não, eu consigo fechar o braço dele! Não, Buck, não! Só embaixo da mesa, eu tô embaixo da mesa. Ai, não é possível, não é possível. Ai, gente, o bug tá vindo. Será que dá? Ai, será que dá pra eu ir daquela porta ali? Tá aberta. Eu vou aproveitar e vou correr lá. Barulhos estranhos aqui. Ai, e aí eu tô com medo. Pô, a câmera, desliga e vai dormir, tá bom? Não. Por que que ninguém acredita em mim? Não aguento mais isso, gente. Ninguém. Ai, meu Deus. O que que é isso? Não, tem que...